tentar explicar para vocês, tá? A forma correta, né? Da gente encaixar as telhas. Bom, em primeiro lugar, pessoal, estou de óculos porque eu estou com a visão irritada. Eu acabei de cobrir essa área com mantas, tá? Devido aos raios solares, eu estou com pouca irritação nos olhos. Então, até para trabalhar em cima de lugar que é feita a forração com a manta, essa manta térmica, a gente fica um pouco ruim de enxergar, né? Bom, caso vocês queiram ver meus olhos, tá aí. Bom, não é verde não, tá, pessoal? Acho que é poeira. Bom, aqui é o seguinte, ó. Primeira coisa, nós devemos fazer o quê? Levar em consideração a galga, tá, pessoal? Fazer a galga corretamente, inclusive no canal tem uns vídeos explicando como é que deve ser feito, tudo, né, tudo teor de explicação, enfim, então é importante isso. Escolher a telha de boa qualidade. Estou com uma telha aqui, uma telha romana, ela é capa e canal conjugada, tá? E para encaixar a telha é muito simples. Pedi pro rapaz dar uma volta aqui. Tá? O correto é você sempre cobrir de baixo para cima, tá? Aqui nesse caso aqui, tá vendo? Você vai notar que na telha eu tenho essa caroça aqui, tá vendo? Ele deve ser encaixado aqui, ó, tá? Aqui. Ó, e sempre puxando ela, tá vendo? A parte de cima, tá? Aqui, ó, pra eu encaixar aqui, tá? Essa parte vai encaixar aqui, tá? Deixa eu pegar mais uma aqui. Aqui, aqui, ó. Lembrando que a galga deve ser feita de acordo pra quê? Pra gente não ter espaço, tá? Entre uma telha e outra. E se houver, isso vai causar infiltração e vazamento, com certeza. Não é uma coisa bacana para a cobertura. Beleza? Até mais.